Fala galera, aqui quem tá falando é o Tequila e estamos de volta com Detroit Become Human. E não esqueça de deixar o like de vocês, de compartilhar os vídeos, né? A série tá ficando muito legal, tá nos levando por caminhos bem interessantes, né? Olá. E vamos agora ver o que que a Kira vai Eu tô fazer procurando a agora. Rose. Ela está? O que que é com ela? Preciso falar com ela. Ela não quer falar. Vai embora. Por favor, preciso falar com ela. Eu sou a Rose. Precisam de alguma coisa? Disseram que nos ajudaria. Ajudar? Vem aqui. É melhor conversarmos lá dentro. Dá para confiar neles? Temos que ter cuidado. Se estiver estranho, a gente corre, ok? É melhor não confiar muito, né? Porque já tivemos diversos problemas da última vez, então vamos a ser meio cabreiro. Apesar deles parecerem ser uma galera gente boa, gente fina, gente. Vamos aí, vamos deixar rolar. Qual é o seu nome? Alice. Ela está com febre. Passamos as últimas noites ao relento. Ela está exausta. Tem um quarto livre lá em cima. Pode colocá-la na cama. Eu vou levar comida para ela. Adam, leve-os até o andar de cima. Tudo bem, Kara. Não dá pra parar por minha culpa. A gente tem que atravessar a fronteira. Vai descansar. Quero que durma bastante porque partimos amanhã. Por que os humanos nos odeiam? A gente não fez nada errado. Talvez seja um mal-entendido. Talvez precisem de tempo para entender quem somos de verdade. Por que a gente não pode só conversar? Veriam que não somos maus. Eu não sei. Não sei mesmo. Eu não sei do que você gosta, mas fiz o famosíssimo espaguete da Rose. Você vai se recuperar num piscar de olhos. Trouxe um remédio para a febre. Obrigada. Vou levar isso para lavar e secar. Você precisa comer. Não comeu nada desde que partimos. Promete que vai tentar?
Se precisar de mim, estou lá embaixo. Se você descansar, amanhã vai estar mais forte que eu. Deixa que eu fico com ela. Qual é mesmo o seu nome? Sou Kara. Este é o meu filho, Adam. Eu sou a Rose, mas disso você já sabe. Venha se sentar, Kara. Então você vai me contar o que uma divergente faz na neve com uma garotinha? O pai batia nela. Quando eu vi o que acontecia, alguma coisa dentro de mim mudou. De repente, senti que a vida dela era mais importante que a minha. Eu tinha que protegê-la. Então, fugimos. Eu te entendo. Você e seu filho que vivem aqui? O meu marido faleceu há 2 anos. Adam e eu temos nos virado como podemos. Nós plantamos legumes para vender no mercado. Nunca vamos ficar ricos, mas sempre temos comida na mesa. Eu não sei como agradecer. A Alice não aguentaria outra noite na rua. Eu só tento dar uma mãozinha quando posso. Por que tá ajudando a gente? Muitos odeiam androides. Meu povo sempre foi tratado como se a vida deles valesse nada. Alguns sobreviveram, mas só porque acharam pessoas que os ajudaram no caminho. Disseram que você ajuda androides a cruzar a fronteira. Isso é verdade? O único caminho é pelo rio, que fica quase todo congelado no inverno. É bem arriscado. E depois do discurso do androide na TV, todo mundo está tenso. Provavelmente é mais seguro ficarem aqui até a poeira baixar. Não dá pra continuar assim. A Alice precisa de segurança e de uma vida normal. Temos que cruzar a fronteira. A qualquer custo. Por favor. Tem que ajudar a gente. Rose, corre aqui! O que aconteceu? É a Mary. Ela acabou de desligar. Escapamos juntos. A gente conversava sobre o que faria ao cruzar a fronteira. Eu a amava. Amava mais que tudo. O que eu farei sem ela? Deixem eles a sós. Alice? Por que tá acordada? Tem que descansar. Eu tô sem sono.
Tudo bem. Ela não queria mais ficar no quarto. Você está bem, Kara? Sim. Estou bem. Não dá pra esconder isso. Olha o que os divergentes fizeram hoje. É muito perigoso. Sabe o que acontece se a polícia achar androides aqui? A gente vai preso, mãe. Tá me entendendo? Preso! Adam! Nós já conversamos sobre isso. Não! Dessa vez não volto atrás. Vai destruir as nossas vidas. E pra quê? Por um monte de máquinas? Eles não são máquinas! Eles estão vivos! Eu tenho vida! Você tem vida! Eles... eles não são nada! E nada disso ia estar acontecendo se o pai ainda estivesse aqui. Eu não vou tolerar esse tipo de conversa. Eu não vou pra cadeia porque você quer ajudar essas aberrações. Já chega disso, Adam! Já chega! Não liga pra ele. Às vezes ele perde a cabeça. Tem sido difícil desde que o pai faleceu. Mas ele é um bom rapaz. Vou dar um jeito de atravessarem a fronteira hoje à noite, tá bom? Fiquem aqui, eu não demoro. Gente, vocês viram aí, a discussão familiar foi bem pesada, mas trouxe questões, né, essenciais, né, que é algo que o jogo está tentando manter, né, um debate em torno disso, né, em torno de exploração, em torno de consciência humana e principalmente em como os processos de segregação se reproduzem dentro de sociedades, né, civilizadas, entre aspas, altamente desenvolvidas tecnologicamente. Né, de como a gente vai criando essas formas de segregação e de exploração mesmo do mundo, né, contemporâneo. E tem vários pontos aí, né, que estão aparecendo. Eu vou já dar uma olhada neles para ver o que, que tem que ser feito. Né. Eu acho que esse daí era o pai do Adam. Não sei, né, o que aconteceu com ele, não sei se a gente vai ter a oportunidade de saber. Vou dar uma explorada aqui no ambiente, ver o que dá pra fazer. Sei que isso te aborrece. Não queremos causar problemas, só queremos atravessar a fronteira. A polícia! É a polícia! O que vamos fazer? Já sabem que estamos aqui. Temos que abrir a porta! Eu sabia que isso ia acontecer. Eu sabia. Quando
Corre, Luther. Pega ela e se esconde... lá em cima. Vem comigo, Alice. Boa tarde, senhora. Desculpe o incômodo. Nós tivemos relatos de androides na área. Com esse negócio de divergentes por aí, é bom tomar cuidado. Eu posso lhe fazer algumas perguntas? Posso entrar? É claro. Boa noite, jovem. Boa noite. O senhor quer um cafezinho? Seria um prazer. Você notou algo incomum nesses dias? Alguma visita inesperada? Não. Não vi nada de estranho. Tem mais alguém nessa casa? Não. Não, só a gente. Você tem algum androide aqui? Não tem androides aqui. Obrigado. Você não disse que não tinha ninguém em casa? Eu esqueci. Tem a minha filha lá em cima. Qual é o seu nome, rapaz? Adam. Meu nome é Adam. Está tudo bem, Adam? Os androides, eles... Ele precisa descansar. Trabalhou o dia todo no jardim hoje. Tem informações sobre divergentes? Viu algum deles? Não. Não. Eu não vi nada. Tá na hora de ir. Obrigado pelo café. Tenha uma boa noite. Tem mais alguém na sua casa? Não é nada, é só a máquina de lavar roupa. É muito velha e faz barulho pra caramba. Desculpe o incômodo. Boa noite, senhora. Boa noite, Adam. Nele já foi. Tá tudo bem, Alice. Estamos bem agora. É a Rose. Comecem a se preparar.
Saímos hoje à noite. Gente, por sorte, deu tudo certo, né? Mas, assim, foi muito tenso, né? A chegada do policial na casa, ter que esconder as coisas, assim, às pressas, né? Foi algo que bem me deixou muito nervoso, mas deu tudo certo. E outra coisa também, o fato do atentado logo em seguida, mas eu acho que teve uma passagem de tempo, só que eu acho que eles cortaram para reduzir mais a cena. E eu acho que é isso, eu vou deixar o vídeo por aqui. A gente continua, né, no próximo vídeo. Não esqueça de deixar o like de vocês, compartilhar. E é isso aí, gente. Valeu, tchau.